Ronaldo, não sei se ele passou direto, se entrou aqui. Bochecha! Primeira? Tá bom demais, essa ladeirinha desce duas, vou subir tranquilo. Dá em nada, hein? Demorei, mas subi essa doença do cara. Aí tá certo, velho. E aí, papada? Pra subir outra dessa, melhor você buscar o carro. Já é aqui, pô. Só é descer aí, agora chegou. Hoje tá bom pra subir, hoje. Molezinha. E aí, Gordo? Ave Maria. Mamão com açúcar, hein? Chegamos aqui, né? Todo mundo salvo. Todo mundo tranquilo. O Elton já tá mastigando, e o outro esperando. O Gordo ali, ó, tranquilo. Fez a trilha suave. Pablo, nadador de primeira. Cadê o Batatão que não veio? Batata, você é perdido, Batatão. Bochecha, Carneiro. Botou, deu exemplo hoje, viu? Quem empurrou a bicicleta foi ele hoje. O velhinho que tá da brocha, que tá feito todo mundo. Jogando poeira. Uma brocha dessa queria eu. O homem é profissional, viu? Olha, Batatão, perdeu a compra. Só a diretoria. Marinho, Tripa. Tripa tá bem, mano. Show de bola, show de bola. De novo, né? A briga, a briga. Essa pode vir 80. Eita. Essa pode vir 80. Respeitosa.